Pode mandar mais. E que pode mandar mais logbait o quê, moleque? Sai daí, cara. Que pode mandar mais logbait o quê, mano? Você não perde por esperar, Leandrão. Relaxa. Hora de PS. Deck game assistencial. Cara, no vezes 3 é muito, mano. Muito, cara. Na moral, mano. É muita coisa, velho. 3x, mano. Você tem um pequeno príncipe coletor ali. GG, mano. Acabou. GG era eu. GG era eu na situação ali, mano. Tem coisa não. Olha que momento de jogo interessante que a gente finaliza esse lava aqui, ó. Mano, o cara foi tentar fazer um lava de primeira jogada ali no modo loteria. Alguém não conseguiu ser tão loteria assim não, velho. Perdeu a sua vaga de loteria pra mim, hein. Deck que precisa de skill, né, Pedrão? Claro, mano. Claro, velho. Um dos mais habilidosos atualmente, né, velho. Querendo ou não. Temos que concordar, né, velho. Mano, eu vou aproveitar o meu Bomber, rapaziada, porque se ele tiver Bárbaros aqui, o Zap evoluído também vai pegar um valor muito bacana. Ele não tem Bárbaros, tá ligado? Então, dá um ligue nesse Zap evoluído finalizando os dragões, ó. E aí, com isso, a gente já leva a torre. Já ficou de gente, mano. Meu Deus. Né? Cara, dando BM sem parar, mano. Ranger absurdo. Power Ranger, mano. Tá ligado? Já fizemos uma boa ali, mano. Já tiltamos o cara, rapaziada. Acho que isso é o cara que mandou o superchat falando é normal jogar o celular na privada. Aí, ó. Tá respondido, mano. É normal, olha aí. O cara tá fazendo isso aqui agora, mano. Ao vivo pra gente ver. Mãe Power Rangers. Tudo bem, Calmiguetes, tudo bem. Eu te perdoo dessa vez, mano. Dessa vez, hein. Amigão, se você quiser tentar a sorte, mano. Eu posso até deixar você levar a torre, mano. Vou levar aí se quiser. Vou te dar essa oportunidade de ouro aí, mano. Vou levar essa torre aí. Vou te dar essa oportunidade aí, mano. Te dando essa oportunidade aí, hein? Só essa vez. Só essa vez aí, só pra você ter uma chance. Só pra você não falar que eu sou desumilde, não sei o quê. Então dessa vez eu vou te dar essa oportunidade aí, cara. Tá ligado? Não fica achando que só porque foi dessa vez que eu vou te dar essa mesma oportunidade, não. Tá ligado? E pra você ficar ligado, mano. Tamo junto. Parabéns, um bom jogo aí pra você, mano. É, você teve sua chance, mano. Obrigado, né? Ok, ok, Jedi. Bio, falei isso mesmo. Fala, mano. Eu que falo, mano. Biozão é muito comédia, velho. Biozão é exatamente assim, mano. Caramba, Porks, first play aqui. Esse cara tá... mais skill que eu, mano. Parabéns, velho. Parabéns, mano. Se eu tivesse Bomber, esse cara tinha perdido. Ele tinha perdido, tipo, 3 milhões de elixir pra nada, velho. Cara lotérico, mano. Vai ter terremoto, uma base lascou, mano. Me diga você aí, Gorzão, porque depois que você amassou o Gabriel,
Até eu fiquei com medo, pô. Pera aí, né? Nem jogo mais Clash, mas sou live que gosta desse jeito de jogar. Que isso, Gui. Muito obrigado, mano. Muito obrigado, mano. Ó. Perdi, galera. Bom jogo, mano. Meu Elixir voltou. Amém, senhor. Obrigado. Nunca fui triste, tá ligado? Desgraçado, mano. Fiz a defesa certa. Amém, senhor. Perfect time, mano. Perfect. Perfect time, bro. Oh my god, bro. Pedro, predictos. Mentira, não foi não. Calma aí. Empolguei, empolguei, calma. Ah, ele nem tinha bombeirevo, mano. Nossa, velho, eu fiquei tão empolgado que eu nem comprei. Ops. Ops, galera. Calma. Agora predictos. Não dá, mano. Não acerto predict nesse cara, mano. Ele é impredictável, bro. Ele é o rei do predict, mano. O cara predicta que eu vou dar predict, mano. O cara é o rei do Clash Royale, mano. Fênix, por favor. Obrigado. É o rei do Clash, mano. Rapaziada, calma, calma. O cara desesperou, mano. Não pega leve jamais, né? Tá vendo aí, Sandersão? Fica sem carregar o cara uma partida, o maluco já cai pela madeira, mano. Ai, não, velho. Essa matchup não, mano. Meu senhor amado, velho. Essa matchup é horrível, mano. Galera, lascou, mano. Já ganhou um babá pra nós aí, jogo. Que jeito, mano. Nossa, o cara ativou a minha torre, mano. Cara genial, velho. Meu Deus, mano. Cara mais inteligente, velho. Né, então, São Paulo perdeu o Bielzão e já tá como? Nas mágoas ali, né? Nas mágoas no Vavas, mano. Não tem jeito.
Biazão automaticamente já foi lá, mano. Tudo bem, né? O time do cara tomou um espanco agora há pouco, pô. Beleza, pegamos um dano inicial interessante, ó. Não sabia que o Rodrigo Faro jogava Clash e joga, mano. Esse daí sou eu no fake, mano. Caso você não sabia, velho. Carrega do prato, que isso, sabe? Carregar, mano. Carregar pro Elo Madeira, mano. Meu lugar é no Elo Madeira, pô. Ruim, mano. Caramba, mano. Aqui deu ruim, né, velho? Ou não. Ah, ele tem tornado, né? Desgraçado, mano. Tornado vai salvar ele de um jeito. Por instantes eu fui feliz até saber que o cara tem tornado, velho. Ixi, Henrique Silva, sai daí, seu malandrão. Daí, mano. Sim, Patrick, é o Riley, pô. O Riley, eu empato com ele desde quando eu voltei a jogar, mano. Você mandou R$ 100. Sonhei que Que você isso, beijava mano? minha boca. 2 CMzão. Olha esse cara, mano. Quanto que ele mandou? Cara, eu nem vi quanto que ele mandou, porque o Bob Esponja fala muito rápido e olha. Mano, é mensagem que esse pilantra manda, mano. Tamo junto, mano. 2 CM. Mensagem que esse pilantra, mano. Por isso que esse cara é meu ídolo, mano. Moral, velho. Cara lenda, mano. Mano, eu nem vi quanto que ele mandou, velho. Mas conhecendo. Não, pera aí. Vai ficar muito estranho se eu falar essa frase, né? Eu não vou completar essa frase, não, mano. Vai soar em um tom muito estranho, mano. Eu não quero completar essa frase aí, não, velho. Enfim, vocês entenderam, né? Conhecendo. Mano, aí, tá ligado? Não, vai soar no tom um pouco estranho. Eu não quero me comprometer, tá ligado? Rapaziada, assim. Quero me comprometer muito não, velho. Então. Calma aí que eu já vou ver, mano. Esse cara mandou BM na outra, não foi? E amigão. O Karma chegou até você, né, mano? O Karma chegou, né, bro? Eu vou ficar só esperando, ó. Só esperando, rapaziada. Só de sacanagem, ó. Mostrar que o Karma, ele é real, ele existe, tá ligado? Amigão, você me deu BM na outra, agora é hora do seu BMzinho vir, mano. Relaxa. Eu acho que seu BM tá chegando aqui, ó. Vamos deixar friamente o cara perder o jogo, tá ligado? Friamente o cara vai perdendo, enquanto isso a gente vai mandando obrigado, ó. Tá ligado? Vamos lá, chamamos partida. Pega uma BMW agora. BMWzão monstro aqui, velho. Bora, dá pra chegar no top 1zão e 2 ainda. Vamos lá. A noite é uma criança, né, rapaz? Que isso? Quantabilidade? Quantabilidade nessa jogada? Cara, pior que. Dependendo da sorte que ele tiver nessa mão inicial, posso perder o jogo no primeiro ataque, tá? Não ironicamente, velho. Não ironicamente, dependendo da sorte que tiver. Facilmente dá pra perder um jogo disso daqui, velho. Somente quando o cara vem pro tudo ou nada assim no começo.
Vamos lá. Eu vou fazer outro coletor aqui. Agora a gente pega uma vantagem, meu. Agora a gente pega uma vantagem porque no início ele veio atacando ali muito na sorte. E agora já não vai ter como ele unir a gente pela sorte da mão inicial, né? Jogar o lava de primeira jogada ali. Sendo que a nossa rotação esteja ruim. Jogada chata, mano. Início de jogo. Jogo com meu pequeno príncipe. Meu gigantão, tá ligado? Beleza, rapaziada, é isso, ó. Uma partidinha agora pra gente chegar no top 1 e 2 do Brasil. Vamos lá, cara. Pegamos o Nadir. Não sei o que esse cara joga, mas ele tá bem alto no rank. Seria bom a gente ganhar. Como não, Madison? Eu já finalizei a temporada duas vezes top global, como é. Velho. Gigante real, velho. Pelas primeiras cartas que ele me revelou, já dá pra saber. Vamos lá. Mano, o Mohamed não tem muito por que fazer live, velho. Ele, tipo, treina bastante tempo no dia, e aí... E eu acho que pra ele é mais os vídeos. Talvez ele só não curta, né, fazer... Não sei. Sinceramente, eu não tenho ideia exatamente. Então, Gabriel, eu já acabei top 1 de Miner Control e já acabei top 1 de Morteiro. Foram os dois decks que eu consegui pegar top 1 global no final da temporada, né? No meio da temporada eu já peguei top 1 com vários decks, agora no final de temporada. Somente esses dois decks aí. São dois top 1 global, né? É isso aí. Os dois foram ano passado também. Bom, ele acabou gastando a bola de fogo, né? O maluco tá jogando bem na retranca, velho. Eu vou dar o zap evoluído. Ah, não vou não. Tinha esqueleto zebra agora. Não vale a pena.
Mano, tô dando full a vida, velho. Essa partida aqui tá valendo top 1 e 2. Tô dando full a vida, velho. Isso aí, rapaziada. GG. Bom, Jorge, é assim que a gente chega no top 1zão e top 2 do Brasil. Obrigado, né, rapaziada? Mais um dia sendo Tox. Porém, chegamos aqui no top 1zão e top 2 do Brasil. Dominando o ranking aqui, tá ligado? Falta somente essa continha aqui que tá abaixo agora, né? Tá ali no top 6, BR, top.